Já faz um ano que eu uso esse limpador de micro-ondas e foi a melhor aquisição. Esse limpador chama Mamãe Stress e ela tem a cara brava mesmo, porque ela só cuida de micro-ondas sujo. É bem prático de usar, é só tirar o cabelinho dela, adicionar o vinagre até a marcação e completar com água. O meu micro-ondas não está tão sujo porque toda semana eu limpo com ela. E além de limpeza, ela tira todo o mau odor também. Então, se você esquentou alguma comida que ficou com cheiro forte, pode ter certeza que ela tira. 7 minutos com ela lá dentro já basta. Depois é só retirar o vidro, o suporte e passar um paninho seco. E retira toda a sujeira que fica parada lá dentro. Vocês sabem o quanto que é complicado limpar micro-ondas, mas com ela fica assim mais prático. O material dessa menininha é próprio para ir dentro do micro-ondas. A água com vinagre acaba evaporando pelo cabelinho e o seu micro-ondas fica limpinho de novo. Sensacional, né, gente? Ela é uma super ajudante. Quem quiser o link, é só me pedir aqui que eu envio.